É! Vamos chamar a Marieta? Bora, bora, bora. Olha ela ali, ó! Olha lá atrás dela! Marieta! Tu também tá aqui no parque? Tá escorregando. Foi mesmo? Foi! Tu não gosta de escorregar, não, é? Gosto! Na gangorra. A gangorra é boa. É boa. É! É muito boa, é. Vamos e brincar. A gente brinca de quem, mãe? Oxe, tem a casinha. Oxe, aí, tem ó. Muita coisa pra a gente casinha. Brincar. Bora tem na casinha. Casinha, bora na casinha. Bora, bora na casinha. Eu gosto. Eita, na casinha, eu fazer comidinha. Eu vou fazer. Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Olha! Poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau! Oxe, tu sabe quem é pra mandar entrar? Pode entrar, porque pela tua voz eu já sei que é tu. Então, vem brincar! É tu! Tu pega, é tu! É tu! Peguei! Não podemos mais brincar nas ruas. Eu sinto falta da alegria que a música me trazia. Já sei, vou ligar para uma pessoa que pode nos ajudar. Marieta, a senhora pode nos ajudar, por favor? O mundo está sem alegria, tudo muito calado. A senhora poderia nos ajudar? Tu tá muito triste mesmo. Eu já sei o que eu vou fazer. Eu quero encontrar com vocês lá no Parque Santo Dumont. Porque eu vou levar vocês para conhecer Pepe Conta e ela vai lhe ajudar, tá certo? A gente vai ter que procurar todo mundo para melhorar esse mundo, né? Né? Então, olha, vem-te embora para cá, porque já tá eu aqui. Vem cá, Palmeira. Vem cá, Serafina. Olha aqui, olha. A gente aqui, olha. E a gente vai apresentar você. Pepe Conta. Pepe Conta. Que ela vai tentar ajudar vocês, não é isso? Isso. A gente também ficou triste e preocupada. Ah, foi. Mas Pepe vai deixar esse mundo mais alegre. Com certeza. Eu acho que sim. Então corre, vem pra cá. A gente já tá aqui no parque, olha. Olha, olha. Vem, vem, corre, traz as coleguinhas, vice. A gente tá te esperando, vem logo. Tá? Tchau. Tchau. Tá. Vocês sabem onde tá Teté Conta? Não! Eu por aqui. Deixa eu apresentar, ó. Pâmera e Serafina. Elas deixam o mundo até mais feliz. Mas a gente precisa conhecer outras pessoas que vai deixar o mundo mais feliz ainda, não é não? Sim! E Teté Conta, né, menina? É. Ela conta cada história que deixa a gente... pensando num mundo feliz. Então vamos procurar Teté Conta? Cadê? Teté Conta! Teté Conta! Teté Conta! Teté Conta! Oi, Teté Conta! Esses meninos fizeram uma chamada de vídeo pra mim, dizendo que estava muito preocupado com o mundo que tá muito difícil. E eu disse que você tem um poder, viu? E esse poder é abrir as asas da imaginação! Então vamos embora! Então bora prestar atenção? Sim! Será que ela vai trazer pra gente? Então vamos ficar bem atentos. Olha só! Escuta o detalhe! Vou contar o direito das crianças de Ruth Rocha. Toda criança do mundo deve ser bem protegida. Contra os rigores do tempo, contra os rigores da vida. Criança tem que ter nome, criança tem que ter lá. Ter saúde e não ter fome, ter segurança e estudar. Não é questão de querer, nem questão de concordar.
os direitos das crianças. Todos têm que respeitar. Ter direito à atenção, direito a não ter medos, direito a ter livros e a pão, direito a ter brinquedos. Vamos lá? Brinquedos? Brinquedos, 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 brinquedos. Também tem o direito de sorrir, correr na beira do mar, ter lápis de colorir, ver uma estrela cadente, filme que tenha robô, ganhar um lindo presente, ouvir histórias do avô, descer no escorregador, fazer bolha de sabão, sorvete se faz calor, brincar de adivinhação, morango com chantilly, ver mágico de cartola, o canto do bem te vi, bola, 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 lamber fundo de panela, ser tratada com afeição, ser alegre e tagarela, poder também dizer não. Carrinhos, jogos, boneca, montar um jogo de armar, amarelinha, petecas e uma corda pra pular. Um passeio de canoa, pão lambuzado de mel, ficar um pouquinho à toa, contar as estrelas do céu. Ficar lendo uma revistinha, um amigo inteligente, pipa e ponta de linha, um bom de um cachorro quente. Festejar o aniversário com bola, bolo e balão. Brincar com muitos amigos, dar pulos no colchão. Eita, eu esqueci um detalhe, faltou o bolo. Bolo e balão. Brincar com muitos amigos, dar pulo no colchão. Livros com muita figura. Fazer viagem de trem, um pouquinho de aventura, alguém para querer bem. Festinha de São João, com fogueira e bombinha, pé de moleque rojão, com quadrilha e bandeirinha. Andar debaixo da chuva, ouvir música e dançar. Ver carreira de saúva, sentir o cheirinho do mar. Pisar descalço no barro, comer frutas no pomar. Ver casa de João de Barro, noite com muito luar. Ter tempo pra fazer nada, ter quem pintei os cabelos, ficar um tempo calada, ou falar pelos cotovelos.
E quando a noite chegar, um bom banho bem quentinho, sensação de bem-estar, de preferência, um colinho. Uma caminha macia, uma canção de ninar, uma história bem bonita, então dormir, sonha. Embora eu não seja rainha, decreto nesse país que toda criança tenha direito de ser feliz! Toda criança tem que ser? Feliz. Toda criança tem que ser? Feliz! Eita, tá fraco demais, tá fraco demais. De novo. Toda criança tem que ser? Feliz! Melhorou. Mas olha só, eu vou entregar pra vocês agora o mapa do tesouro. A gente vai descobrir alguns caminhos pra tudo isso que a gente pensou aqui e contou acontecer de verdade. Vamos chamar a Liga da Alegria. A Liga da Alegria? Isso mesmo. E pra chegar lá tem que ser isso, tem fazer? Que ter esse mapa aqui, ó, Marita. Olha só. Olha aqui, crianças. Vem cá. Olha. Jardim Botânico. O parque aqui a gente já veio, né? Olha. Aqui é o Sítio da Trindade. Eita. Espaço Ciência. Educa. E o Passo do Fresco. Eita. O que vocês estão fazendo aqui? Tentam encontrar o caminho da felicidade. O caminho da felicidade? Eu acabei de vir de lá, sabia? Sério? Vocês estão no caminho certo. É só seguir em frente e vocês a encontrarão. Pode ir, que eu tenho certeza que ela está lá esperando por vocês. Obrigada. Nada, tchau. Sininho. Olha, a Serafina, a Serafina tá ali. Ah! Olha, a gente marcou pra ver
as orquídeas, as plantinhas. Olá! Oh! Olá! Oi! Quem são vocês? Eu sou Jonas. Jonas? Eu sou Diogo. Diogo? E Vitória. E Vitória? Vocês estão fazendo o que aqui, hein? A gente está tentando encontrar o caminho da felicidade. O caminho da felicidade? A felicidade. A gente tem uma pessoa. E a gente também está procurando ela. E eu acho que ela pode levar. E ela pode levar, né? Pode, sabe? Eu acho que ela sabe onde é, né? Ela é super maravilhosa! Love! Então, e ela faz parte da nossa liga, né? E vocês já conhecem a gente, né? Aí hoje a gente vai conhecer a Super Love, porque a Liga da Alegria tá fazendo com que a felicidade apareça, tá certo? Então vamos lá? Quem quer conhecer? Bora procurar ela, bora! Super Love! Bora! Super Love! Resolveram para vocês encontrarem a felicidade. Falta de respeito. Falta de amor entre as pessoas. E falta de cuidado ao meio ambiente. Maravilha que os amigos de vocês compartilharam essa informação. É isso que nós devemos fazer. Compartilhar. Porque quando a gente compartilha, o amor botânico, não foi? Uhum. Mas eu vou levá-los para conhecer outras curiosidades que vocês vão adorar. Dispostos? Legal! Vamos com a gente? Vamos! Eu vou levá-los para conhecer o Econúcleo. Vocês vão ver coisas bem interessantes. Vamos lá? Vamos! Olha só. Tia, pode ler um livro. Agora não, né? Mas aqui você pode visitar e pode sim ler o livro que vocês quiserem. É um acervo didático para vocês. Estão vendo quantos animais interessantes?
todos esses animais foram encontrados na mata e trazidos pra cá. Olha só! Não são interessantes? É isso? Sim. Um bicho pequeno. Isso aqui é um morcego, né? Eu não sei. Nossa, essa aranha venenosa que é só o caramba. Isso aqui é um calango. Esse daqui foi o que foi picado. Olha a quantidade de sementes que nós estamos vendo aqui, ó. Todas essas aqui, ó, são sementes para vocês verem como é importante a semente para nossa vida. Aí tem a semente e tem a foto, né, Superlock? É sim, olha lá. A semente e a planta, como ela deve ficar. Quando a árvore crescer e ficar assim maravilhosa. Gostaram? Sim. Já viram aqui? Olha os outros. Olha a cobra. Estão vendo? Olha só, gente. A gente viu. E aqui, ó. Olha as sementes. Cada semente tem aí, ó, a plantinha para vocês observarem. Gostaram? Sim. Ai, que maravilha! E agora eu vou levá-los para uma experiência maravilhosa. Onde é? Oi. Você quer cobrar uma falsa? É o quê? Isso aqui é de verdade? É de verdade. Todos esses animais aqui são de verdade. Gostam de colocar a mão na massa? Sim! Ou melhor, a mão na terra? Sim! Então vamos comigo? Vamos! Vamos! Vocês gostaram de conhecer aqui o Econúcleo? Sim! Maravilhoso, não foi? Uhum. Aqueles animais todos ali de verdade para vocês conhecerem, não é? É muito interessante! Maravilha, minhas. Não foi? É muito bonito aqui. Não é? É maravilhoso. Sabe por quê? Porque tudo isso aqui traz alegria. Agora vocês vão ter a experiência de plantar uma muda. Vamos lá? Vamos! Olha só! Agora vocês vão compreender. Aqui, ó. Ah, vamos lá? Aqui a gente vai compreender. Tiramos o plástico e vamos colocar esse bloco nesse berço. Antigamente chamava-se cova. Uma cova não é para botar a planta, é para botar quem já morreu. Então aqui vamos colocar aqui a planta na berço. Aqui no berço, tá? Berço. E nós preparamos aqui, ó. Colocamos um pouco de substrato bem nutrido, que ela precisa para desenvolver, tá? Vamos colocar ela no lugar e preencher todo o espaço com o substrato. Então vocês fiquem do lado de cá, tá? O nosso colaborador, que é um pouco pesado, você vai para cá, por favor. Para cá, vamos ajudar. Vocês vão ajudá-lo a fazer a plantação da muda. Vamos lá? Pega aí, pega lá. Vamos, ajuda. Isso! E agora, ó. Vamos lá, coloca o substrato para que essa planta ela se desenvolva. Pode sim. Pode colocar a mão sim. Olha que maravilha, não é maravilhoso? Olha só, é maravilhoso, minha gente. E agora, o que vocês acham? Vocês já colocaram a muda
estão colocando substrato, mas a planta, além do substrato que a gente pegou aí do solo, ela precisa mais de quê? O que é que vocês acham? Hein, minha gente, o que é que vocês acham que a planta precisa ainda aí? Uma aguinha. Água! Olha só, minha gente! A gente vai colocar... Me ajuda aqui, me ajuda aqui! Tô pensando aqui. A gente vai colocar, ó, um pouquinho de água. Então, olha só. Então, olha só o que é que acontece. A planta, para desenvolver, ela precisa da terra, ela precisa do cuidado da gente, ela precisa da luz do sol. Tudo isso é cuidado com a natureza. Agora, depois que a gente tem todo esse cuidado, essa planta vai fazer o quê, minha gente? Crescer. Ela vai crescer, crescer, crescer. Até ficar lá em cima, olha. Pois é, e ficar, ó, do tamanho dessas outras que vocês estão observando. Entenderam? Então, agora que vocês vieram aqui solucionar o problema da falta de amor e de respeito entre as pessoas, nós também devemos ter amor e respeito com a natureza. E agora eu vou do jeito que vocês plantaram, como eu sou a super love, vou plantar a sementinha do amor no coração de vocês. Olha só, pra que que eu tô plantando esta sementinha de amor no coração de vocês? Para que, assim como as plantas que vocês tiveram todo esse cuidado, vocês também vão cuidar do coração de todas as pessoas que estão ao redor de você. E vocês vão cuidar fazendo o quê? Dando um abraço, ajudando uns aos outros, compartilhando como vocês já compartilharam. Porque dessa forma, esse coração que está cheio de semente de amor, ele vai crescer, crescer, crescer e vai tomar conta do coração de vocês. E a partir do momento que ele tomar conta do coração e de todo o corpo de vocês, vocês vão espalhar essa felicidade para todas as pessoas. Preparados para isso? Sim! Então faz comigo. Um por todos. Todos. E todos por Super Lover! Vamos, vamos, vamos! Sigam o caminho de vocês e compartilhe todo esse amor com todos os amigos e as pessoas que vocês encontraram. Não esquece de levar o mapa e compartilhar, né? Isso mesmo! Então, vão, vão e encontre, continue encontrando o caminho da felicidade. Tchau, pessoal!
Tchau. Eles arrasaram, ajudou a gente tirar isso daqui, não foi? Foi. E isso serve pra quê mesmo? É um cordão que serve pra quê? Pra brincar. Pra brincar. Pra brincar. Pra brincar. Cabo de guerra. Vamos chamar pra brincar. Eita. É uma boa ideia. Eu acho que eu tô vendo algumas pessoas ali. Eu acho também. Vocês conhecem, vem cá. Vocês conhecem a Liga da Alegria? Sim. Não. Sim ou não? Sim ou não? É. Eu acho que conhecem só alguns, né? É, é alguns. Alguns, alguns. Eu, né? Marieta Sininho. Câmera. Câmera. Por que Pororoca? Porque eu me rebeço toda. Mas tem outras pessoas ali. E a gente vai brincar com eles agora. Então, vocês podem vocês ajudarem. Peraí, ó. Eles ajudaram a gente, né, Pamela? Sim. A decifrar ali o enigma da falta da nossa corda pra gente poder brincar. Então a gente vai brincar com vocês também. Vocês querem? Sim! Sim. Querem mesmo? Vamos lá. Sim! Isso é o quê? É o mapa do tesouro? Sim! É do tesouro? Sim! É o mapa? É. Vamos lá. Bora, bora. Vamos lá. Vamos lá. Bora no mapa e bora brincar. Bora brincar! Tchum, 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 tchum. Eu vim trazer os meninos, porque eles chegaram ali, ó. Chegaram ali, a gente tava com a corda amarrada. Aí eles ajudaram a desamarrar lá a corda. Aí eu vi que vocês estavam brincando aqui. A gente tá brincando. Qual é o nome deles? É essa. Quem sou eu? Essa aqui é a dama de copas, Marieta. Prazer, prazer, Marieta. Prazer. Prazer. Eu! Prazer, prazer. Eita. E a gente esqueceu. O quê? Você falou do nome da gente, mas esqueceu do menino. Sim! Ah, sim. Você? Também, hein, Marieta? Câmera, câmera. Marieta, Marieta. Tudo eu tenho que lembrar, câmera. Ai, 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 ai. Mas bora perguntar, né? Bora. Como é que é mesmo teu nome, menino? Nicolás Gomes Santos. Nicolás. Nicolás. Nicolás! Recolado, recolado, Marieta. Nicolás! E tu, e tu? Ruth da Silva Alves. Como? Ruth da Silva Alves. Ah, Ruth da Silva Álvares. Alves. Álvares. É de Pedro Álvares Cabral. Alves. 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 Não é Álvares não, menina. É, é Alves. Olha, Ruth, Ruth, Ruth. E o teu? Gabriel Lima da Silva. Gabriel Lima da Silva. Falando em jogador, sim. Tem algumas brincadeiras que a gente pode brincar assim na mesa, é? Pode, sim. Tem umas brincadeiras que a gente pode brincar na mesa. E se não tiver o material que nós temos, por exemplo, a gente pode brincar com pedrinhas. Viu, Nicolas? Nicolas. Já brincou de escravo de Jó, Nicolas? Já? Como é que é? Isso. Sabe? Vem mais, vem pra perto. Vai. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. A gente pode fazer com os copos. A gente pode fazer também usando o nosso corpinho. Né? E tem outras brincadeiras também que a gente pode fazer. Se não tiver o material, pode construir esse material. Boliche. Já brincou de boliche? Já brincou, sim, de boliche? Já brincou, sim, de boliche? Tá? Boliche pode pegar. Pronto. Você já brincou usando a garrafa mesmo, o brinquedo mesmo de boliche? Ou você reutilizou? Adaptou essa brincadeira usando outro material? E readaptei usando outro material. Isso, a garrafa, qual foi o material? Né? Uma garrafinha, assim. Eu pegava várias garrafas, pegava uma bala de boliche. Esse se não tiver bola de boliche, se não tiver bola de boliche, vai fazer o quê? Não vai cair. A gente pode pegar o papel, meia também para fazer bola, pode usar o papel, amassa vários papéis, enrola com durex, ou então com cordão mesmo, ou então meia de bola de meia,
Já brincou com bola de meia? Futebol, estamos no campo aqui. Eu já. Já usou? Eu também. Bola de meia? Ai. Como e é Nicolas? Que e Nicolas? E aí, Nicolas? Já brincou de escravo de Jó? Não. Amarelinha? Já? E você? Escravo de Jó. Escravo de uma Jó? Vez. Uma vez. Jó. Amarelinha? Sim. Jogo da memória? Sim. Tu gosta do jogo da memória? Então, o importante é a gente brincar, mas viver com intensidade naquele momento da brincadeira, né? Viver com intensidade faz com que a alegria brote no coração da gente cada vez mais. Eu tava pensando, meninas, sim, que tem brincadeira que a gente pode brincar em grupo e tem brincadeira que a gente pode brincar sozinha, né? Sozinha, isso. Acorda mesmo aí. Eu posso pular ela sozinha, né? Pode. E posso fazer cabo de guerra, pular em grupo, né? Pode. Pode também. Tu sabe pular? Eu acho que eu sei pular. E pular corda? Será que eu sei pular? Vamos ver. E pular corda? Pode ser sozinha e pode ser também em grupo, pular corda. Ela sabe. Perdeu o sapato. Mas eu sei. E como é que ela arrasou, em grupo? Eu sei. Palmas pra mim. Palmas. Agora tu vai ensinar a gente aqui. Vamos lá. Marieta, me ajuda aí, Marieta. Marieta Serafina. Me ajuda, Serafina. Explica aí, Serafina. Escravo de Jó. A gente vai cantando uma música. Escravos de Jó jogavam caxangá. Tira! Tira, bota, deixa ficar. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zá. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. Eita, corre! Agora que a gente já aprendeu a brincar de escravo de Jó com os copos, que tal a gente aprender a brincar com o nosso corpo? Sabia que a gente pode brincar de escravo de Jó com o nosso corpo? Eu quero saber. Sim! Sério? A gente marca no chão com bambolê e dentro do bambolê a gente fica pulando, utilizando o nosso corpo. Ai, vamos aprender? Legal. Vamos, Nicolas. Quem quer ir? Vamos. Vocês acham que vai ser mais fácil ou mais difícil? Mais fácil. Será? Vamos lá. Então é super love pro... Bora lá! Vamos! Tata Conta! Escravos de Jó! Humano, vocês querem brincar? Sim! Vamos! Brincar? É assim, vamos ficar todo mundo dentro do bambolê! Cada um escolhe o seu! Eu quero esse! Vai! Vem, Marieta, vem! Eu tenho pra mim, tem! Olha aqui, Marieta! Mas tem pra todos vocês! Então a gente vai fazer igual vocês estavam fazendo aí com o copo. Vocês sabem fazer com o copo, não é? Sim. Pronto, então agora a gente vai fazer com o nosso copo! Uau! Só pra lembrar, quando disser tira, tem que sair com o bambolê, né? É assim, ó. Tira. Aí bota. E deixa ficar. Aí vai, segue. Guerreiros. Ó, tudo na batida. Vamos lá. Vamos com a mão. A gente faz com a mão primeiro. Vamos lá, pulando, tá? Vamos lá. Escravos de Jó jogavam caxangá. Fora! Tira, bota, deixa ficar. Guerreiros com guerreiros fazem pra lá. Zigue-zá. O bom é brincar. E agora a gente só falta ensaiar o zigue-zigue-zá, não é? E não importa se errar, né? Não. O importante é brincar. Pode errar, né? Tem problema. O zigue é pra lá, ó. Zigue, zigue e zá! Vamos lá? Tira um. Vamos lá! Junta pra ficar tudo juntinho. Vamos. Pronto, vamos lá agora. Na batida da mão a gente pula o bambolê. Vamos lá? Vamos lá, já! Escravos de Jó
jogavam caxangá. Tira! Tira, bota, deixa ficar. Guerreiros com guerreiros fazem zigue, zigue, zague. Eu acho que sobrou dois bambolês. Eita, teve gente que ficou, muita gente no bambolê. Brincar, né? E assim, eu me perdi que só. Mas o importante é... Brincar! E falando em brincar, olha a professora Mauricinha! Olá! Professora da Imagem, olha! Olá! Bora lá, bora lá! Pega o bambolê, pega o bambolê! Pega o bambolê! Bora lá! Vocês vão fazer brincadeiras com os bambolês? É! Como a gente brinca do jogo da velha? Jogo da velha? Sim, a gente pode usar os bambolês. E é? Pra colocar e fazer o jogo da velha. Ah, eita. E é uma brincadeira, é um jogo competitivo, né? Isso. Porque tem que ter uma equipe... Pra gente competir um contra o outro. Então, eu já trouxe aqui, ó, a equipe vermelha e a equipe amarela. Bora dividir? Eu sou amarela, professora. Eu quero amarela. Escolhe outra pessoa aí pra escolher. Eu posso escolher. Amarela também. Tu vem cá, vem. Esther. Super Love, fica aí vermelho. Não, vermelho. Tá bem? Olha aí. Você é parte da minha equipe. Venha. É, Serafina, pode ser amarelo, Serafina? Vê, Serafina. Você vai ser amarela. Eu vou ser o quê? Você é amarelo. Opa! Nicolas, que é amarelo. Pronto, Nicolas. Vamos lá. Pera aí. Tem quantos aí? Tem aqui. Quantos? Quatro. Amarra aí no braço, amarra quatro aí no braço. Quatro amarelo. Deixa eu amarrar aqui. É, tem quatro, quatro, tá certinho. Ou tem gente sobrando? E Gabriel? Gabriel, vem pra cá. Gabriel vai ser equipe vermelha. Equipe red. Olha! Aí ele fala inglês. Vem, vem, olha. Deixa eu botar aqui em Super Love. Aqui embaixo. Aí embaixo. Carinha de anjo. Não, deixa assim, tem nada não. Pronto. Aí. E aí, até a equipe tá certo? Eu acho que tem gente que tem mais, né? E aí, tá tem todo mundo certo? Mais? Olha ali. Como é que organiza aí o bambolê? Bora, professora Mauricéia, como é que é? Vamos lá, a gente tem que lembrar do jogo da velha. Como é que então, é o jogo da velha? Então a gente vai colocar três. Depois três, três, depois três. Três o quê? Como é que é isso aqui? Vertical ou horizontal? Horizontal. Três linhas. É, linhas. Linhas o quê? Horizontal não é assim, né? Horizontal. E vertical não é assim? Depende de onde a senhora vê, professora. Olha, três, já. Três aqui agora. Oxi. Já montou. Montou não. Falta uma ali, só uma. Uma. Só uma. Tá faltando uma ali, só. Muito bem. Agora, precisa que faça uma fila lá, os vermelhinhos. E os amarelinhos lá, né? Alguém para sair para o ímpar. Cadê a faz fila, faz fila. Tu tá fora, é? Cadê o teu? Não, os nove. Eu... Tá. Os nove? Né, nove? Que dá mais. Olha! Que... Estão, a equipe aqui já está ali, se planejando. Só. Oi? Como é que é? Como é que é? Olha, aquela equipe dali, olha, já tá bem preparada, já estão ali nas estratégias. E você não tem estratégia, não? Tem que ter, tem que ter, né, gente? Só pode ser três. Como é que vai ser? Não vai ser outra três. Vem. A primeira acaba. E aí? Nós precisamos. Bora agora lá, de decidir quem capitã, vai começar. Só Love, vem cá. Quem vai começar? E professora Márcia, vem cá. Vem cá, Pai Ipa. Gabriel? Não, calma. Vai em Ipa, vem cá. Vem aqui. Nicolas, vem cá pra ver quem começa. Quem começa? Raíssa e papai.
Eu sou pá. Então ele vai começar. Já começou. Bora lá. Colar. Presta atenção. E aí? Quanto vai aí no jogo da velha? Vá. Vá pra lá. Posição. Aí outra pessoa lá agora. Posso vai, Nicolas. Pode mudar, né? Bem legal, bem estratégico. Eu lembro da gente, da estratégia da gente. E agora? E agora? Presta atenção. Olha, olha. Pronto. Agora vocês aí, ó. Muito bem. E agora? Ei, é aqui, viu, Flamengo? Presta atenção. Foi ela, agora é você, vá. Presta atenção. Eita. Isso aí. E agora? Vai lá, Love! Equipe Vermelha! A estratégia! Equipe Vermelha! Gabriel! Essa... Bora, outra! Vermelha nem segue, olha lá! Faltou a estratégia! Não! Vai lá! E agora? Bora de novo, né? Mais uma! Só que agora! Mais uma! Eu vou dificultar. Dificulta, Marieta. Porque aqui é só estratégia. Eu quero agora é fila ali, olha. Fila ali. Eu vou botar outra regra aqui. Tô bem. Presta atenção. Fica aqui. Olha. Presta atenção, viu? Ele vai vir. Vai colocar. Quando chegar aqui, ela lá, né? Ganhou. Não, mas agora é. Começa com o perdedor. A e regra é essa. A regra é clara. Bora lá. Aí quando ela chegar, quem tá atrás já vai procurar outro lugar. Olha, não durma no ponto, não. Porque se dormir no ponto, tá chegando. Quém. Agora, chegou, se posicionou, quem tá atrás vem e faz. Ganha quem terminar o jogo primeiro. Então, presta importa, atenção, não importa. Não importa. Eu quero ver quem vai ganhar. Ah, pode ir. Não, tudo de uma vez não. Ele chegou, se posicionou, a equipe vem. Aí eu quero ver quem vai ganhar nessa. Marieta. Bora lá. Eita, Lele. Vamos lá. Agora é Lele. Um, dois, três. Tempo. Conversa aí, ó. Estão nas estratégias ali. Eles agora, olha, acordaram pra vida e estão pensando. Bora ver quem vai ganhar. Aqui, equipe amarela? Olha a equipe vermelha. Vamos ver. Entenderam, não foi? Tá em cima do tabuleiro. Dois passos, Marieta. Ó, entenderam? Entenderam? Sim. Alguma dúvida? Não. Alguma dúvida? Não. Não pode dormir no ponto, tá certo? Não. Cadê a torcida da vermelha? Bora! Quando eu disser já, viu? Quando eu disser já, não vai nem olhar. Um, dois. Um, dois, já! Thank you.
Já vi que vocês estão em busca mesmo da felicidade. Mas aí eu vou levá-los para um lugar que vocês ainda vão ficar muito mal. Estão dispostos? Vamos agora! Venha, venha! Finalmente vocês chegaram! Vocês sabem quem eu sou? Eu sou a Mini Tule. Eu sei que existem várias formas da gente ser feliz, né? Mas existe uma que traz muita alegria pra gente. Vocês sabem que situação? Vocês sabem que momento é esse? Não sabem que momento é esse? Dá uma olhada na minha mesa. E agora, já descobriram? Existe um momento que a gente fica bem feliz, né? E que momento é esse? Quando a gente come! Isso mesmo! Comer é muito divertido, né? E deixa a gente muito feliz, não é, Super Love? Muito, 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 muito feliz! E eu, a Mini Tule, não poderia ficar de fora e trouxe algumas coisas pra gente comer hoje. Mas antes, a gente precisa conversar. Vocês sabem que é importante a gente manter uma alimentação equilibrada, né? Vocês sabem como isso acontece? O que seria manter um hábito saudável de alimentação? Alguém pode me dizer? Comendo verduras. Com frutas. E bebendo água. Isso mesmo! Comendo muita fruta, comendo verdura, bebendo muita água, além de outros alimentos que mantêm o nosso organismo equilibrado, né? Hoje a gente vai abrir uma exceção e comer algumas guloseimas. Vocês topam esse desafio? Sim! Mas, Vinícius, mas não pode nem dar fim de vez em quando? Claro que pode! E é por isso que eu trouxe algumas receitas para conversar com vocês. E claro, depois a gente vai experimentar cada uma delas, certo? Vocês topam? Sim! Vocês gostam de comer? Sim! Então vamos lá! Antes de a gente saborear essas gostosuras, nós e a Super Love, claro, eu vou conversar com vocês sobre receita culinária. Vocês acham que a gente conseguiu fazer todos esses doces, esse pãozinho, de forma aleatória? Eu saí pegando tudo e juntando num caldeirão? Não, né? Eu utilizei uma receita maravilhosa. A receita culinária serve pra gente preparar alimentos de forma direcionada. E para isso, eu preciso de alguns ingredientes. Eu, primeiramente, vou mostrar os ingredientes de quê? Do nosso cone trufado. Quem tá com vontade de comer esse cone? Eu também quero, mas antes eu vou explicar como eu fiz esse cone. Primeiro de tudo, eu peguei a receita desse docinho e separei os ingredientes. Primeiramente, a gente vai utilizar leite condensado. Gostoso? Delicioso, né? Já dá para esperar uma receita muito gostosa, né? Depois, com esse leite condensado, eu utilizei achocolatado.
claro, vocês vão pedir ajuda a um adulto, tá? A gente não vai manusear nada aqui porque a gente precisaria de um fogão. E lembrem-se, crianças, não se manuseia fogão sem a presença de um adulto. Além disso, não se pode utilizar instrumentos cortantes para cortar, para furar, nada disso. Para todas essas receitas aqui, vocês vão precisar da ajuda de um adulto. Pode pedir à mamãe, ao papai, ao responsável. Vai ficar uma receita deliciosa, mas vocês precisam de ajuda. Combinado assim? Eu peguei também um pouco de margarina e fiz um brigadeiro delicioso. É! Calma, Super Love! Ainda não pode comer esse brigadeiro, hein? Depois de ter feito esse brigadeiro, eu vou pegar casquinhas de sorvete. Vocês já viram em alguma sorveteria esse tipo de casquinho? Tô vendo que vocês já estão loucos para comer, né? Mas calma, ainda tem outro passo importante. Eu vou cortar frutas. Lembram das frutas da alimentação equilibrada? Eu trouxe aqui uva, mas vocês podem utilizar morango, pode utilizar manga. O que é que eu vou fazer depois disso? Vou colocar dentro de um casquinho desse. Vou pegar um para mostrar a vocês, né? Eu vou comer também, tá? E vocês precisam ter cuidado para Super Love não comer tudo, né, pessoal? Eu vou pegar, colocar a fruta dentro desse casquinho. Vê como é fácil. Vou colocar as uvas. Eita, caiu. É, acontece. Eu vou colocar as uvas aqui. Lembrando, eu não vou manusear com as mãos, né? Porque a gente tá ao ar livre e precisamos manter os hábitos de higiene também. Depois de eu ter colocado as minhas frutas aqui dentro, o que é que eu vou fazer? Vou para a parte mais gostosa. Lembram do brigadeiro? Eu vou colocar dentro do casquinho. Que delícia! Agora nós vamos utilizar o quê? O que é que vocês acham que a gente precisa aqui? Granulado. Granulado. Será que a gente tem granulado aqui? Claro que eu tenho granulado. Eu vou deixar aqui rapidinho só para eu abrir. Opa, será que cai? Acho que não cai, hein? Agora, gente. Pode? Então, segura para mim, Clarice. Eu vou abrir o chocolate granulado. Estou sentindo que Clarice já quer ficar com esse cone, hein? Vou colocar o chocolate granulado. Coloca uma bacia embaixo para não cair muito, tá? E depois, para fechar, para ficar ainda mais gostoso, eu vou utilizar esses canudinhos. E aí? O que é que falta agora? Comer! Mas a gente vai esperar só mais um pouquinho, tá? Que eu vou falar um pouco mais sobre essas outras receitas. Eu vou dar o exemplo do cone trufado, tá? Mas a gente pode também fazer o biscoitinho rápido. Quem quer comer o biscoito também? Que é bem fácil de fazer. Eu vou só colocar o meu casquinho aqui, que pelo que vejo já tem dono, né? Eu já tô vendo que a mini Tule vai ficar sem o cone trufado, não é isso? Porque eu já tô vendo grandes olhinhos aqui admirando esses cones trufados. Para fazer esse biscoito também é muito fácil. Eu vou utilizar trigo. Olha, já tá aqui, 10 colheres de trigo. 6 colheres de açúcar. Um ovo. E 2 colheres de margarina. Eu vou juntar tudo e fazer uma grande mistura. Vai ficar uma massa como essa aqui, ó. Uma massinha homogênea. Depois
dessa massa pronta, eu vou fazer aquelas bolinhas e colocar no forno. Depois disso, o nosso biscoito vai estar pronto. Fácil ou não de fazer? Vocês também estão com vontade de comer esse biscoitinho? Sim. Mas não estão achando que está tudo muito doce? Claro que eu não iria deixar de trazer uma proposta salgadinha, né? Vamos fazer o serviço completo aqui. Eu trouxe pãezinhos em bisnagas. Como a gente vai fazer, Mini Tule? Muito fácil. De comida, eu entendo. E se for fácil de fazer, eu entendo. Mais ainda, a Super Love arriscaria alguma dessas receitas? Ai, eu arriscaria sim. Esse aqui do pãozinho, eu amo, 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 amo. Muito gostoso, né, Mini Tule? Quando falo em alegria, me vem logo comida, porque eu amo comer. Você gosta de comer, Clarice? Eu adoro! Eu também! Daqui a pouco a gente vai comer tudo isso aqui. Para encerrar a nossa receita, eu tenho um pão bisnaguinha no palito. Esse é o mais fácil de todos. A gente vai pegar um pãozinho como esse. Mini Tule, eu só tenho pão francesinho na minha casa, pode? Lógico que pode! Você vai rechear esse pãozinho. Eu coloquei requeijão e queijo. Você coloca numa sanduicheira. Presta atenção, garotada. Não utilize esse tipo de instrumento sem a presença de um adulto, tá? Feito isso, vocês podem saborear à vontade. Será que eu consegui trazer um pouco de alegria para vocês? E o que é que tá faltando para essa alegria ser completa? Então, chegou o grande momento, né, Super Love? A gente vai para a parte mais gostosa do nosso encontro. Mas antes, a gente vai higienizar as mãos e depois... comer! Ah, maravilhosos! Vamos lá? Um pouquinho de álcool para higienizar as mãos. Será que a Super Love vai comer? Sim! Com certeza! Agora sim, podem comer! Perceberam que além de comer, nós tivemos a oportunidade de conhecer várias coisas. Nós fizemos várias misturas. Então, chegou o meu momento de provar essas gostosuras também. Até logo. Tchau, tchau.